ensinando a fazer chinelos. Garotos escolhinhos, iremos agora ensinar os transeuntes a fazer a nobre arte dos chinelos de dedos com esse macaco hidráulico. É, o que é macaco hidráulico, cara? Essa maquininha aí que você coloca a borracha, a faca em cima da borracha. Que faca? A faca no formato do chinelo para que possa haver a compreensão. É o quê? É, cara, eu acho que o professor de português, ele falou alguma coisa errada. Apesar que o Donizete é meio, tem problemas mentais, ele ficou girando, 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 só que esqueceu de apertar o pininho, aí a máquina não nascia nunca. É, a máquina tem Alzheimer, cara, olha só, tremendo, cara. Que isso, garotos escolhinhos, respeite a máquina, é manual. Aí você vai apertando, apertando, obviamente ele vai dando pause, porque ficou meia hora tentando fazer com que a máquina descesse. É, se não apertar o pininho, não desce mesmo, né, cara? O cara é imbecil, cara, tem problemas. Ele tem problemas, mas não é o caso. Olha só, depois que ele pausou, que ele percebeu o erro maquiavélico, assim. É, o erro maquiavélico, cara, até eu que tenho escolhido sei disso, cara. Eu apertaria o parafusinho e alavancaria pra baixo e pra cima, não é? Aí iria, é o quê? Ia fazer aquele negócio branco. Que negócio branco, aquela pecinha branca. É, nem você sabe, cara. É, iria esmagar a borracha, ia apertar a faca na borracha, iria deixar isas. É verdade, você tá querendo me taxar, mas você não tem graça nenhuma, nem eu. Mas vamos voltar, é um negócio sério, garotos escolhinhos. Estamos ensinando agora a nobre arte de ganhar um dinheirinho. Olha só, depois pronto. É, depois de meia hora que ele percebeu, olha, até que ficou legal, vai ficar no formato da faca, né? A borracha, que era a borracha, agora saiu no formato do chinelo, olha só, bem interessante, tem um furinho. Oh, cadê o outro? Tem um furinho. Aí agora ele vai colocar essa borracha que tá no formato no escareador. É isso que chama aquela outra pecinha? É verdade, para deixar o furinho mais largo para colocar a correia mais para frente. Você até que não é muito burro, garoto escolinhos. É, porque eu vi o vídeo, né, cara? Aí eu memorizei. Memorizou. Então, depois de pronto, muito obrigado, maquininha. Agora essa outra máquina que se chama escariador para dar uma largada no furo para que aquela parte da tirinha encaixe na parte de trás do chinelo. Uma coisa bem ninja. Ele vai colocar o dedo, olha só. Tá dizendo. É, o que que ele tá dizendo, cara? É o Charles Chaplin? Ele é mio? Ele não fala? Ele é mudo? Ele é retardado. Ele não consegue falar, então manda os retardados mais ainda falar por ele. Aí, olha só. Colocou. Olha, nossa, cara. Ficou bem legal. Ele deu uma largada. Olha, foi até que ficou parecendo chinelo. Nota 5,5. Que 5,5, garoto? 6, 6, pra não humilhar, só. Ele deu joia, cara. Fala aí, dá joia pra ele. Que isso? É que dali? A queda ali é outra máquina. É pra aquecer a borracha. Essa aí é pra aquecer a borracha. É o carimbador. E o outro é o carimbo. Você aquece a borracha. É que nem aquece a bunda da vaca. Aí que vai. Vou fazer na sua. É, vou fazer na sua. Deu joia. Conte até 10, não queime. Aí depois que você contar até 10, você tira e joga a borracha no carimbador e aí vai ficar no formato do carimbo que você escolheu o nome. Ele escolheu o chinelo, Pais Te Amo, ficou muito lindo. É, ficou muito lindo mesmo. E qual que é o resultado final? Ele vai mostrar pra você, mas primeiro ele vai colocar agora. É, como que coloca a tira que é difícil? Tem essa maquininha, você coloca uma pecinha, você introduz agora o chinelo na pecinha. Aí depois você encaixa a correia e puxa, fica mais fácil do que colocar no dedo, que é impossível praticamente. Agora vamos mostrar, ele vai colocar. Coloquei o imbecil, vai. Aí com a mão só. É, com a mão só, cara. Tem que ser relevante. Além de retardado, eu fiz com a mão só. Então, aí vai ficar ninja. Olha só, ele vai colocar a tira e vai ficar, você vai ver o resultado final.